urgente, Zé Neto e Cristiano cancela o show no Vila Mix e a verdade vem à tona. O Zé Neto até desabafou, eu vou mostrar pra vocês. Roda a vinheta. A outra, hein, bonito? Bom, eu sou o Miller Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, o cara mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, já vai deixando seu dedo no like aí. O like é muito importante para o nosso canal, porque faz com que o YouTube entenda que o nosso canal é relevante, tem credibilidade, passa a notícia verdadeira, que não tem fake news. Com isso, ele pega o nosso conteúdo e entrega muito mais pessoas que são inscritas e também não inscritas aqui do canal. Então, ó, seu like é muito importante, vamos bater 1000 likes? Isso também motiva a gente a continuar trazendo aqui vídeos para o YouTube para vocês, tá bom? Então, ó, custa nada e a sua opinião é muito importante neste vídeo. Você acha que o Zé Neto e Cristiano fez certo ou não? Eles deveriam fazer o show. Daqui a pouco eu vou dar minha opinião, tá? Então é isso, turma. Neste domingo está acontecendo o Vila Mix, Premier Vila Mix. Depois de alguns anos sem o Vila Mix, né? Que é um evento gigantesco, foi muito conhecido. É muito conhecido principalmente em Goiânia, né? Lá de trás, que tinha, lembra? Humberto e Ronaldo, Israel Novaes, Jorge Mateus, que sempre foi o cabeça do evento, este ano não tá, né? Vocês acompanharam toda a polêmica aí, alguns anos atrás, por conta do dono do Vila Mix, que eu não preciso vir, né, à tona aqui, onde todos os artistas saíram do escritório da Vila Mix, inclusive, acredito que alguns artistas apenas continuam no escritório do Vila Mix. E depois disso, o evento não é que perdeu a credibilidade ou o tamanho, porque você viu como é que tá o palco, tá tudo gigantesco. Perdeu um pouco, não sei... tem pouco artista sertanejo neste ano. Só pra você ter uma noção antes de eu mostrar o Zé Neto, se liga a lista dos artistas: DJ Rafael Ramalho, Jorge Augusto e Rafael, Malifu, os Parazin, Kavish, Menos é Mais, que é pagode. Aí depois a 18, né? Que é a lineup principal, podemos dizer, né? Pedro Sampaio, DJ, Gustavo Mioto na Castela, Seven DJ, Zé Neto e Cristiano, que cancelaram o show, Luan Santana e o MC de funk, Rian SP. Parece que vai ser o ápice, né? O Rian SP é o último, é o ápice do evento, né? Podemos se dizer ali, ele e o Luan Santana. Então, tirando o Zé Neto Cristiano, na line principal, tem 3 artistas sertanejos. Pra épocas, né, anos atrás, que tinha mais de 10 duplas sertanejas, né? Um dos últimos aí teve Gustavo Lima, Jorge Mateus... Cara, Matheus e Cauã, Wesley Safadão, cara, era fenômeno. Continua fenômeno o Vila Mix, mas podemos dizer que perdeu um pouco aí. A força, não posso dizer a força, porque o trem vai estar grande demais, mas assim, perdeu um pouco aquela mística, sabe, do Vila Mix, de Jorge Matheus, enfim. Bom, antes de colocar o pronunciamento do Zé Neto e do Cristiano, o Zé Neto, ele comentou, fez um comentário na postagem deles mesmos do vídeo. Ele comentou o seguinte comentário: triste, mas infelizmente não podemos abaixar a nossa cabeça a quem não respeita o nosso trabalho. O que nos dói muito é só os fãs e amigos que iriam, mas Deus sabe a hora certa, vida que segue. Pesado, hein, rapaz? E aí eles fizeram esse pronunciamento aqui. E aí, Goiânia, tudo bem com vocês? Ó, passando aqui, infelizmente... Né? Não queríamos, a gente tentou até os, acho que os 40, agora, até são 45 da prorrogação aí. 7h25 da noite. 7h25 da noite, sábado, a gente vem brigando e tentando, né? entrar em comum acordo, mas infelizmente, por parte dos, né, dos organizadores aí, não será feita o show do Zé Neto e Cristiano no Vila Mix. A gente notificou eles extrajudicialmente, não tivemos... Né, resposta naquilo que a gente tinha combinado desde o começo, que era o combinado. E a gente pede desculpa para todos os fãs, para todos os amigos. Fazem 5 anos que a gente não vai para Goiânia. A gente tinha preparado um show lindo. Muito ir. Tinha preparado um show lindo, um show. Já vou pôr a nota do Vila Mix, mas ali na nota eles falam o seguinte, na nota oficial, né? Zé Neto e Cristiano, empresa que detém a exclusividade artística para agenciamento e comercialização de apresentações da dupla sertaneja Zé Neto e Cristiano, vem a público informar o cancelamento do show que acontece no evento Premier Vila Mix no dia 2/7, em Goiânia. Por flagrante,
descumprimento negocial barra contratual por parte da empresa contratante. A dupla e toda a sua equipe em observância às negociações e principalmente em respeito ao público, tentaram até o último momento manter a apresentação artística em questão. Todavia, sua realização se tornou inviável em virtude da inércia na contratante, a qual se negou a proceder com a assinatura do contrato de prestação de serviços artísticos e não cumpriu com outras obrigações. Então, pela nota aqui, nem assinaram o contrato do show e também não cumpriram com outras obrigações, que a gente não sabe o que é. Pelo cancelamento do show dos artistas Zeneto e Cristiano no Premier Vila Mix, o escritório da dupla, né, fará a primeira parcela do cachê, que é a devolução, que foi paga pelo contratante somente no dia 30 do 6. Pô, 30 do 6 foi quando? Foi sexta-feira agora, estamos no domingo. Pagaram uma parcela do cachê na sexta. Em tempo, o escritório Zeneto Cristiano registra que os consumidores que eventualmente se sentirem lesados deverão procurar os responsáveis pela produção e organização do evento, ficando a dupla sertaneja isenta de qualquer obrigação de reembolso. Os artistas Zeneto Cristiano aguardam ansiosamente a próxima oportunidade de se apresentar em Goiânia e, certos da compreensão de todos, agradecem o carinho. Mas pesado, hein? Difícil. Um evento do tamanho do Vila Mix, né? Ter um cancelamento assim de uma dupla grande, podemos dizer que era o Zeneto Cristiano e o Luan Santana eram os cabeças do evento, podemos dizer, lógico, junto com a Ana Castela, o Gustavo Mioto ali, né? Mas é uma grande perca aí pro evento, né? O evento vai continuar, vai acontecer, já tá acontecendo, mas não ter Zeneto Cristiano, muita gente ficou revoltada com o evento por conta disso. Aí o Vila Mix, ontem não soltaram nota oficial, soltaram hoje, 3 horas atrás, às 10h30 da manhã, 10 horas aproximadamente, uma nota oficial. O lado do Vila Mix agora, né? A organização da Premier Vila Mix, evento que anuncia a volta do Vila Mix Festival, comunica que a dupla Zeneto Cristiano cancelou o show que seria realizado neste domingo. Além do pagamento realizado na data acordada, a organização do evento envidou todos os esforços para que o contrato fosse assinado dentro dos termos negociados, o que infelizmente não foi possível. Então aqui já é outro lado da versão aqui, o Vila Mix está falando que foi enviado, né, todos os esforços para o contrato ser assinado, mas infelizmente não foi possível. Lamentamos profundamente a decisão da dupla e informamos que a nossa equipe, em respeito e compromisso com o público, realizará um grande evento. As demais 12 atrações do Premier Vila Mix seguem confirmadas. É, turma, o que vocês acham aí? Comentem aí abaixo, deixa o dedo no like, se inscreve no canal e tchau, obrigado.